PSOL, deputado Ivan Valente. Presidente, o PSOL não participou de nenhum acordo sobre esse debate e estava no momento preocupado em caçar Eduardo Cunha e a delinquência política nessa casa, e por isso nós entendemos que esse projeto, discutido a toque de caixa, com a complexidade que ele tem, que é discutir o conjunto das empresas estatais nos três níveis da federação, com a diversidade das empresas que nós estamos tratando, inclusive da representação social nas empresas, composição de capitais e controles, nós achamos que nós devemos discutir muito melhor esse projeto. Somos contra que nós o façamos aqui neste momento. E o pessoal tem muitas críticas a esse projeto também, apesar do Senado ter melhorado em alguns aspectos de governança e transparência. Por isso o pessoal é favorável à votação nominal. O PSOL vota sim.